Você sabia que existe um lugar na Terra que parece pintado à mão? Escondidas nos Andes peruanos a mais de 5.000 metros de altitude, as montanhas coloridas são um espetáculo geológico surreal. Por séculos elas ficaram ocultas sob grossas camadas de gelo, revelando suas cores apenas recentemente. Cada faixa conta uma história de milhões de anos. O vermelho vem do ferro, o verde da clorita e o amarelo dos sulfatos. Mas cuidado, a beleza tem um preço. O ar é rarefeito e o desafio físico é real. É um local sagrado para os locais e um mistério para o mundo. E você teria coragem de encarar essa altitude para ver esse arco-íris de perto?